canal Tifosi del Goiás. Volevo salutarvi pela prima volta em italiano. Não, tirando a brincadeira, queria só mandar uma mensagem em italiano também, agradecendo já todo o carinho, né? Feliz ontem lá na Serrinha pela vitória do time e dizer que estou muito feliz e não vejo a hora aí de me adaptar e começar a ajudar o Goiás em campo.